Então, pois é, pessoal, olha aí, ó, no teste de trinca aqui, ó, por isso que eu digo pra você que é 100% de precisão o teste aqui, ó. Olha contar o grau aqui, ó, de temperatura aqui, ó, indo pra 83 graus Celsius, né? Vou dar a pressão do bar aqui, ó, fica olhando aqui, ó, aumentando aqui, ó, pra 6. Agora olha aqui no cabeçote aqui, ó. Tá vendo aqui? Você tá vendo aqui? Vou levantar um pouco aqui o cabeçote aqui, ó. Olha aqui, ó, como tá aqui, ó. Tá vendo? Isso aí, esse tipo de teste de precisão aqui, 100%, é só aqui na ponta do diesel. Entendeu? Vou tirar um pouco mais da água aqui, ó. Ó. Tá vendo lá? Ó, as bolhas saindo aí. Tá vendo? Isso aqui é um teste, gente. Você tem um bloco aí onde você desconfia também que esteja trinca, traga aqui pra gente aqui, ó, que o teste vai dizer pra você aqui, ó. Tá vendo?